Tu viu que entrou uma aluna nova? Sim. Escola nova, tudo novo. Preciso vencer a ansiedade. Cala a boca! Hoje vai ser sobre línguas. Vai ser química. Safado. Que saco, Oliver. E Edward. Abigail tirou 0 na prova. Agora você vai ter o que merece! Sua morte. Não tem desculpas, agora vai ser a sua morte! Você castiga pra sempre! Olha sua nota! Que vergonha! Toma isso! É isso! Nham, nham. Abigail. Zip! Uau, Angel! Tipo, agora... Claire! A gente vai bolar um plano. Pra alguém entrar na sala da Alice, a gente vai colocar um negócio de saída. Yupi! O problema é a Amber Circle falar isso. Não entre na sala da Alice. A gente vai ver ninguém se ele tá lá. Esses meninos sim, ninguém merece. Você tira 0, Claire. Miss Bloom! Não adianta correr. Não adianta chorar. Vou me esconder na Claire. Miss Table! 0! Toma esse livro aqui! Eu odeio livros. Miss Cycle! Olá! Não! Socorro! Eu tô secada. Agora você não vai escapar. Achei! Não! Sua morte, garota. Não! Angel! Claire! Claire, foge! Ok. Helena, Abigail? Ai! A saída! Mas o quê? O quê? Por quê? Socorro! Por que não tá abrindo? Não. Ai. Tá tudo bem, não vai? Diretor, sério? Não! Zip, Oliver, o que vocês estão fazendo?